Na semana passada nós criamos um script que está lá, inclusive. Onde que eu coloquei? Eu coloquei lá no, no, no GNU, coloquei no fórum. No fórum da comunidade Ó, DebxP. Ó, fórum é o canal oficial de comunicação da nossa comunidade, da comun... quem é a nossa comunidade, olha, todo mundo que é, é, que vem aqui, está inscrito no canal, todo mundo que assiste aos nossos vídeos, todo mundo que que está disposto a compartilhar, a fazer esse conteúdo chegar mais longe, quem apoia financeiramente o nosso canal, quem está disposto a ampliar esse conteúdo, porque eu sou um só, gente, eu trabalho aqui coletivamente, a gente pode produzir coisa demais, basta vocês quererem, né? E tem bastante gente, bastante não, tem um, da, da, da enormidade de pessoas com quem nós conversamos através dos recursos. Do, do, da comunidade DebXP, tem uma parcela ali que está que contribuindo de, com, com expansão de, do nosso conteúdo para várias outras áreas. Já tem artigos sobre geeks lá no blog do, do, do blog da comunidade DebXP, que é DebXP.org, tem artigos sobre LibreOffice, coisas que eu não teria tempo de produzir é, pra, é, e, e oferecer para vocês. Então o pessoal já amplia esse trabalho em várias direções. É, e está lá a, a, o blog coletivo, comunitário, para quem quiser incluir seus artigos. Então é, é, é isso que é a comunidade do E o nosso canal oficial de comunicação. Voltou a ser o fórum, porque por falta de uso, por falta de, de, de consciência mesmo da, do que é o nosso trabalho como comunidade, o pessoal prefere uh, mensageiros instantâneos como o Telegram, o XMPP. É, ou então Matrix, obrigado Carlitão que trouxe meu café que está até transbordando de tanto café, mas enfim, o pessoal é, prefere essas formas porque, na maior parte do tempo, ou elas querem conversar sobre os assuntos ali de uma forma dinâmica, está tá ali no trabalho, esconde o celular e vai lá, manda uma mensagem para o grupo. Beleza, isso não é proibido, mas como comunidade a gente, tem uma, a gente tem a proposta de produzir de fato conhecimento, sabe de, de tornar acessíveis as nossas as nossas narrativas do software livre, do movimento do software livre em relação às outras narrativas que são dominantes na internet de um modo geral, né? nos sites, nos, nas plataformas, enfim. Então a gente tem esse papel. E, e essa, esses, mecanismos, esses recursos, né, esses comunicadores instantâneos, mensageiros instantâneos, de longe, é, nem de longe chegam perto de ser as ferramentas adequadas. Para uma conversa rápida, decidir, oh, vamos fazer tal coisa, beleza, então já parte para o fórum, já parte para o blog, já parte para uma wiki para fazer esse trabalho, para divulgar, é até, até aceitável. Outra coisa que o pessoal usa muito, esses mensageiros, eu sinceramente eu não gosto disso, é para tirar dúvidas. Para que tirar dúvidas num espaço. Onde uh, aquela, aquela solução vai se perder coisa de meia hora, uma hora depois da conversa, porque vem um outro. Um monte de outras conversas que não fazem o menor sentido em relação à dúvida original, né? E até difícil e tal. Tem gente que prefere trabalhar assim e tal, vai lá resolve, mas não gera aprendizado e não gera registro consultável, ou seja, documentação para que outras pessoas se beneficiem, porque os nossos grupos os nossos mensageiros não são, não são é, Helpdesk. Né? não são locais para tirar dúvidas, para resolver o problema dos outros, é para gerar aprendizado, para gerar documentação, e isso está subaproveitado na nossa comunidade. Então, é, utilizem o fórum. É, eu não quero, não quero mesmo é, remover nenhum mensageiro instantâneo. Mas eu, eu, eu realmente não gosto da forma que eles estão sendo utilizados. Tem, tem hora que a gente, inclusive, até compartilha um vídeo né, novo, ou um, um texto novo, ou um curso novo, e a gente não tem encaminhamento disso para lugar nenhum, fica ali, morre ali. Nem este papel mais fundamental da comunidade é é, é praticado nesses mensageiros. Tá? Então, vamos, vamos é, é, participar dessa comunidade. Não precisa saber muita coisa. Uma dúvida que você tenha, que você registre no fórum, a, aquilo fica documentado. Daquela documentação, pode surgir, se for a minha área, por exemplo, um vídeo aqui no, no YouTube, ou de outros participantes com seus próprios vídeos. A gente aqui eh, tem, tem, uma, tem uma, um lema que eu passo muito nos cursos, né? Os cursos que eu faço, eles não são para criar seguidores, para construir uma base de espectadores. É o contrário, eu quero multiplicadores, eu quero que dos nossos cursos aqui eh, surjam outros cursos de Shell, que seja. Eu não vejo ninguém como concorrência, nem para o material do canal, nem para os blogs, para nada. Aqui o que a gente quer é expandir, tornar essa, essa forma de trabalhar da gente acessível e visível para quem nem sabe o que é o software livre, por que é vantagem você procurar outras formas livres e seguras, e descentralizadas e federadas para se comunicar. Tudo isso é importante para a gente que já entendeu, mas para as pessoas que nunca passaram, nunca tiveram essa noção na vida, é, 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 é falar grego. E como que isso muda? Com a nossa presença, justamente onde as pessoas não deveriam estar, mas já estão. Daí a importância da nossa comunidade ser mais ativa, estar participando desse trabalho todo. E é um convite que eu faço a todos.